声音，我没有感觉。Ih, dog, tá maluco? Puta aí. Tá ligado. Morreu. Ah, não. Tá de brincadeira. We'll be right back.
pelo menos eles não diziam. Vou matar o Gragolândia. Eu vou matar o Gragolândia. Ah, eu vou matar o Gragolândia. Ah, eu pronto, eu matei. Ah, agora tu foi de berço. Não adianta, não tem mais o que você fazer. Ah não, eu vou matar o Gragolândia. Eu vou matar o Gragolândia. Ah, eu vou matar o Gragolândia. Ah, eu pronto, eu matei. Se soubesse que nós... Deu uma ultada aqui só de sacanagem. Rapaziada, posso mandar o papão cabeça aqui pra vocês, velho? Eu tô com uma vontade de botar um bonecão na tela. Os ring lights estavam no bagulho, velho. Ai, sacanagem o filho da puta desse.